Olá amigos, hoje a dica da Casa Cardão é a parafusadeira e furadeira da Black & Decker com bateria de 9,6 volts. Essa máquina tem 17 posições de torque, sendo 16 para a função de parafusadeira e uma para a função de furadeira. Os 16 níveis da função de parafusadeira são importantes pois garante a melhor fixação do parafuso a diversos tipos de materiais.